canal, tudo bem com vocês? Aqui é o Alisson e tô aqui, galera, no vídeo. Segundo episódio de motovlog aí, trampando aí. O link desse jogo aí vai estar na descrição do vídeo. Eu vou comprar uma coisa pro netinho que ela mandou. Vou comprar uma coisa aí pra ela que ela mandou. Coisa mesmo que ela mandou. Deixa eu fazer essa coisa. Espera que eu vou botar um pouquinho de gasóleo. E junto, galera, já comprei aqui um negócio pra ela. Eita porra, bati no cara. É desgraça. Tem que ir pra outra escola. Vou lá trampar lá. Agora eu voltei, já trampei aqui. Vou dar um passeio aqui. Vamos ver minha avó. Tá crescendo, hein? Pulada. Tô aqui na casa de uma minha amiga. A gente fica lá, mas vai cantar lá. Sobe. Ai, é muito forte. Caí da onda com ela. Deixa eu levar naquela hora. Oi, mesmo. Eu esqueci de entregar pra minha avó. Vou pegar aqui pra minha avó e volto. Galera, já entreguei a ele. Dá uma... Cadê? Descida, cadê? Ah, decidi meio que não, tá escondendo. Galera, eu vou aqui fazer um negócio aqui. Sai do meu TikTok. Chamar ele aqui e volto. Voltei, galera, ele mandou fazer um trampo aqui para vender picolé. Oi. Obrigado. Já vendemos um picolé. É cota. R$1.
tem de açaí, acelora, maracujá, amendoim e caju. Toma açaí e outro. Amendoim. E você? Amendoim. Pronto. Obrigado. Já vendemos 4. Vovó? Oi. Oi, filho. Quer comprar gel ou picolé? Quero. Quanto é? Me dê um. Toma. Picolé, picolé, picolé. Picolé. Tá bom, um bocado de gente. Quanto é, moço? Quanto é? R$1 picolé. Tem de quê? Tem de açaí, tem de maracujá, tem de manga, que eu esqueci de falar. Tem de amendoim e é só. Grande essa aí, tá bom. O que foi dessa moto? Qual é? Picolé, picolé, picolé. Picolé, picolé, picolé. Picolé, picolé. Pronto, picolé. Picolé, picolé, picolé. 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 Às vezes eu tô complicado. Entregar aqui, gente. Eu pensei. Peraí que eu vou entregar aqui. Ok, galera, entregou. Só tinha 3 reais. Ele me deu um aqui. Eu tô levando pra casa. E eu vou acabar já o vídeo aqui. Então, assim, galera, se vocês gostaram, já deixa o seu like para fortalecer aí meu canal. Aí, então, assim, galera, se você gostou, deixa o likeão aí. E se inscreve no canal de Miguel aí, Correcai, que eu vou deixar na descrição. E de Rosemiro, o quê? E de não, só esses mesmo. Tchau.